muita chuva e muito frio, já estamos aqui na arena, onde às 6:30 o Grêmio recebe o Curitiba buscando a liderança do Campeonato Brasileiro. O Curitiba. Curitiba é a cidade. Como de praxe, alguns recados aqui antes de começar o vídeo. Como vocês viram aí na entrada, a gente foi no casamento de uma das melhores amigas da Aline e ela pegou o buquê. Ou seja, perdemos um guerreiro. O casamento foi na sexta noite, mas no sábado, ontem à tarde, teve a final da Champions League e como eu avisei vocês lá no vlog de Inter contra o Sport, a gente foi convidado pela Heineken a participar de um evento fechado deles lá no Viva Open Mall. Eu ia fazer um vlog, ia fazer um vídeo inteiro do dia ontem lá e tudo que cercou, todos os bastidores do evento, só que a Heineken já tinha um cara fazendo isso, então assim que sair o vídeo do cara, eu vou deixar o link aqui na descrição, vou avisar vocês pra vocês acompanhar. Mesmo assim, eu fiz algumas imagens, então acompanha aí algumas coisinhas, um gostinho de como foi aquele evento ontem lá no Viva Open Mall. Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón a la República Dominicana, la casa del merengue y la casa de la bachata. Champions pela 11ª vez. E ainda o Cristiano Ronaldo fez o gol do título. Não sabemos o que dizer. Triste. Depois dessas imagens, que só vai ver com exclusividade aqui no canal Catimbeiro, estamos chegando ali para se credenciar e pegar um pouco da movimentação ali na zona mista, ver se os jogadores de Grêmio e Coritiba já chegaram aqui na arena para nós tentar pegar a chegada deles aqui no estádio. Depois disso, como vocês me imploram praticamente nos comentários, eu cedi e vou acompanhar o jogo hoje lá na arquibancada superior norte, como eu estou fazendo no Beira-Rio, de acompanhar pela arquibancada Superior Sul. Pra que eu falar do meu Atlético? Douglas, cara, de Molinari, teu Atlético ontem. Tá bem, cara. Vice-campeão da Europa, né? Não, que pela droga, né? Eu tava torcendo pelo Atlético muito, meu. Ah, eu também. Eu também. Tava torcendo muito. Mas quase, né, velho? De novo. Quase. Mas o Simeone rateou. Por que, tu acha? Simeone é um monstro, mas ele rateou. No que ele rateou? Prorrogação, tinha que ter tocado pra cima, botar o Angel Correa e ir pra cima do Real. Pois é. Real tava caindo. E hoje? Ah, hoje o Grêmio soca o Curitiba, né? Líder. É o mínimo, né? Líder. Mas se bem que eu tava falando, velho, é, o Grêmio ganha, vira líder. Líder. Se quebrar o tabu de ganhar do Curitiba pelo Brasileirão, vira líder. O presidente já falou, hein? Precisa ganhar. Precisa ganhar do Curitiba. E o Inter? Ganhou fora do Atlético, ganhou, empatou fora com o Corinthians, precisa ganhar dentro de casa. Sim, é que um resultado disse o outro foi bom, né? Porque exato, o empate contra o Corinthians lá só ia ser bom se ganhasse do Flamengo. Daí ganhou. A vitória do Atlético só fica boa se ganhar se hoje ganhar também. Aqui. E o que, tá que tu acha? Ganha o Grêmio, líder. E o Inter, que também joga no mesmo horário eu lá na Vila. Eu acho que da Inter também. Eu acho que o Inter ganha. Da Inter, porque tá embalado, tem muito desfalque. E tem muito desfalque, né? Tem muito desfalque. E o Santos não perde há um ano na Vila. A última derrota foi pro Grêmio no Brasileirão no ano passado. Aquela derrota forte. 3-1. Né? 3-1. Galhardo. Galhardo meteu gol. Exatamente. Mas então tá, meu. Feito. A gente se falou, bom trabalho. Valeu, Catimbeiro. Maior mito do rádio esportivo gaúcho. Aonde? Aqui, ó. Aqui, ó. Quem tava falando, meu, que tu viu o vídeo lá do Juventude contra o Ipiranga? Vi o vídeo, muito bom. Cativeiro. Ah, o meu, foi muito correria atravessar a arena aquele pô, dia, pô, eu véio. Suei contigo em casa, cara. O meu, pior que eu suei e tava frio. Tava. E eu suando, cara, mas foi massa, tem que mostrar o interior, né, meu? Eu gostei da guria do Ipiranga lá. Todo mundo comentou que gostou da guria. Ah, foi bem. Ela tava com o namorado, né, meu? Eu torci assim pro meu time também. A gente tava comentando, cara, tipo, o cara não fica assim nem pro Inter e pro Grêmio, os caras dão a vida pelos clubes do interior, pô, né, velho? É muito massa, meu. Basta ver minha torcida do Chavante, né? É, né? Esse aqui torce pro Brasil de Pelotas e eu torço pro Cerâmica. Sério mesmo? Sério. Pô, time interno, de gravata meu. Aí, né, meu? Pô, Cerâmica! O time tem que honrar a cidade que nasceu, né, velho? E hoje vai pra qual torcida? Hoje eu vou pra torcida do Grêmio. Hoje eu sou Grêmio. Hoje tem... É sempre, né? Não, daí no jogo do Inter eu sou Inter. Ah, tô... Bonito os vídeos da torcida do Inter também. Tu achou? Eu gostei daquela montagem que tu fez no Instagram. Ah, muito boa aquela tua montagem. Que eu posso 6 fotos pra formar uma. Faz um mosaico. Famoso mosaico. O mosaico das arquibancadas para o Instagram no Catimbeiro. Catimbeiro. É, sem I, é Catimbeiro. Catimbeiro. É que catimba não tem balaca. Ah, não tem frescura. Parabéns, hein? Grande trabalho. Obrigado, meu. Daqui a dia ela na Grenal estará.
A chuva deu uma estiada e os jogadores do Grêmio vão chegar só daqui uma hora. Então não tá valendo ficar ali parado na zona mista esperando eles chegar. Vou ali pra rua ver a torcida do Grêmio, como é que tá a movimentação, e fazer algumas imagens lá da torcida aqui no entorno da arena, nos bares, contra a gurizada. Lembrança de stay, e eu tava. Ah, tava no estacionamento que a gente foi botar os trapos lá. Será que eu vou encontrar o cativeiro? Vai, sempre vai. Daí. Agora encontrei aqui fora, né? Aqui fora é melhor pra manter um papo. E tu acompanha o canal, meu? Acompanho. Eu comecei a acompanhar desde o jogo lá da Argentina. Aham, em Buenos Aires. Lá, Buenos Aires. Quando São Lourenço, é. Eu comecei a acompanhar. A galera folgou em mim que eu larguei antes. Eu só não. É que tu não assistiu o gol. Não, né? Viu o gol. E. Do Inter eu não olho, né? Ah, ah, óbvio. Eu pergunto pros colorados também. Bah, meu, tu olha os do Inter ou só eu olho os do Grêmio também? Eles, não, só do Inter. Ah, eu olho o Bar. Vocês assistem também? Eu assisto, claro. Pode crer, manda um salve, então. É nóis. Fortalecer o canal lá. Esteio, esteio. Esteio, gurizada de esteio. Hoje, mais gente. Sempre de trem daí. Sempre, não tem. É mais fácil também, né, meu? Sim, cai aqui na boca. Aqui, é a tradição, né? A tradição. Sobe na estrela, nos pastéis. Antes que a câmera queime aqui com a chuva, vamos dar um tchau aí, então. Efeito gurizada, né? O Grêmio vai ser um jeito, valeu. É o Grêmio. Ô, meu, bom jogo aí pra você, sabe, meu? Bom conhecimento. E aí, meu? Como é que tá? Tranquilo, já tá aparecendo aí, já. E aí, meu? Tranquilão? Como é que tá? Manda um salve, meu. Largar com a bola. Tá, meu. Meu, eu vou ainda fazer umas imagens aqui na rua. Ah, então tá, mas então. Fechamos lá dentro. Fechamos depois. Falou, sim. Falou. Na Gold lá, na Gold. Aham, falou. E a banda da geral entra. E aí? Tranquilão? Como é que tá? Sereno? Beleza? A banda da geral entra aqui, ó. Eles vão tudo num comboio. Daí eles pegam os instrumentos ali numa salinha que tem aqui na arena. E daí vão lá pra arquibancada norte. E tu pensa, ah, tá chovendo, não pode filmar na rua. Não, eu posso molhar, tá? Eu não pode molhar a câmera. E agora a chuva apertou de volta. Então vamos voltar, dar uma carguinha nela ali no estacionamento, ali no carro. E depois subir lá pra arquibancada norte. E voltamos aqui pro estacionamento da arena. E pra quem não sabe, isso aqui, ó, aqui em cima já são as arquibancadas da arena. E eu saí lá do meio da gurizada porque a chuva, agora falando com mais calma, a chuva voltou muito forte. E daí molha muito a câmera, eu tenho medo que queime. Por mais que a GoPro tenha, né, a capinha aquela pra proteger da chuva e tudo mais, e até pra usar como tripé ali, porque ela tem um suportezinho. Só que daí quando eu tô com essa capinha, eu falo, o áudio fica muito baixo, porque ela tapa o microfone, né, também a capinha. Então agora já estamos aqui no estacionamento, estamos salvo da chuva e vamos nos deslocar agora lá pras arquibancadas. Eu ia dar uma carga na câmera só por questão de segurança, mas eu lembrei que eu trouxe o power bank, né, pra dar aquela carregada marota no intervalo, então não vai precisar carregar nada. Aí, ó, tava passando aqui fazendo umas imagens, encontrei mais dois em um apoio canal. Taquara lá, pertinho ainda. Aham. Uhum. Acompanhando o canal sempre aí. E como é que é teu nome? É Júnior, Xuxa. Pode o Xuxa aí. E tu, meu? Presente. Aparece aí também, não fica com vergonha. Gurizada está todo jogo aí. É, meu. Meu, galera de tudo quanto é canto, meu, vem pro jogo, né, velho? A gente bota todo jogo, né? A gente veio três caras e uma topinha. Bah, que massa. E o jogo, meu, expectativa? Esse é um jogo que o Grêmio adora aprontar, né? Pois é. Golei meio da semana fora, vai jogar em casa. Empata 0x0. É, esse é um jogo típico. É 1x0, 0x0. Pode crer. Tem que ganhar. Pode crer, meu. Então continua acompanhando o canal lá e bom jogo, meu. Valeu, até mais. Sempre assiste o canal? Ele sempre assiste o canal, cara. Pode crer, meu, mas manda um salve então aí, ó. Tá no canal. 2x0 hoje, hein? Tranquilo então, 2x0. Tá todo mundo com medo desse jogo. Cara, vai tranquilo, eu acho. Não pode crer, são da onde? Alvorada. Ah, todo mundo. Ô, meu, galera vem de todo canto é canto, cara. Já falei com gente de Esteio, Canoas, Taquara, agora Alvorada, eu sou de Gravataí, ô, meu. Região metropolitana em peso. Mas pode crer, meu. Bom jogo aí pra vocês. Valeu. Prazerzão. Obrigado. Já entrei aqui na arena, vamos acompanhar o jogo daqui, ó, e vamos pegar a geral aqui de cima. Hoje tá com trapo, tá bonitinho aqui de cima. E encontramos um parceiro que acompanha o canal aí também, mano. Salve. Canal, salve pra todo mundo aí, né? Como é que é teu nome, onde é que tu Leonardo, é? Leonardo, Viamão. Massa, aí, meu, a galera, meu, vem de tudo quanto é canto, né, pro jogo, meu. Tava falando ali, meu, uma galera de várias cidades, né, meu, isso que é massa. É o Grêmio, né? Vai de Grêmio, então, falou. Bom jogo, meu. Todo mundo me pedia pra eu assistir o jogo aqui de cima. E hoje eu tô aqui em cima e ele foi, como é que me conta aí, foi? Ele falou lá no Face. Não, eu falei no Face assim, ó, que é pra te vir aqui em cima, porque aqui tu pode filmar o melhor ângulo da geral e ali em cima tu tem os movimentos
da Alta Norte, e a 77 lá do outro lado. Pode crer. E é bem melhor, cara. Tu vai ver, aqui, assim, essa aqui, ó, a rua da frente que todo mundo fica levantado. Assim, é, de boa fica ali. É, de boa. É a primeira vez que eu venho aqui em cima. Ninguém pede pra sentar aqui, todo pode mundo nessa crer, pode crer. E como é que é teu nome, meu? Manda um salve, de onde é que tu é? Sou do bairro Medianeira, sou daqui de Porto Alegre. Massa. Deixa eu mandar um abraço pro meu irmão, que se ele disse que se eu te visse, eu mando um abraço pra ele. Aí, então tá aí, tá. Como Guilherme, é que é o nome dele? Guilherme. Abração aí pro Guilherme. Vamos acompanhar esse jogo aí hoje, né? O Grêmio vai ganhar? Vai, 2-0. 2-0. 2-0 tá bom. Pode crer. Essa música anuncia a entrada dos jogadores em campo. Grêmio e Curitiba estão entrando lá, ó. Com o time já em campo, só agora a geral do Grêmio tá entrando. A dupla Grenal, o Rio Grande do Sul e todas as torcidas.
torcidas aqui no estado, mas sempre quando vem uma torcida de fora, de longe, né, que é o caso do Curitiba, a torcida deles com muita gente aqui lá na arena, naquele lado, a fumaça e a chuva ainda atrapalha a visibilidade, mas parabenizar todas as torcidas que acompanham seus times, cara, independente onde eles joguem, vocês têm todo o meu respeito e todo o respeito aqui no canal Cativeiro, sigam fazendo isso que o futebol vive muito por conta de vocês, muito obrigado. Começou a jogada do gol do Grêmio e o Everton botou na rede depois de já perder um gol quase parecido com o gol que ele fez. Grêmio líder nesse momento do Brasileirão 2016. Tenso, meu, o cara tá tenso aqui, eu tento conversar com ele no meio do jogo, ele focado no jogo. O Grêmio vai ganhando com 1-0, gol do Everton, hein. Intervalo de jogo aqui na arena e o campeão aqui esqueceu o powerbank lá no carro. E pra eu sair aqui das arquibancadas superiores, chegar até o carro e voltar pra cá, vai dar uns 20 minutos, 15 minutos, que é longe pra caralho, tal, tá lá do outro lado lá. Então, vamos economizar ao máximo a bateria da GoPro e fazer muita imagem da torcida com a outra câmera que tá aqui, ó. E recomeça o segundo tempo aqui na arena e eu tô economizando a full a bateria da câmera que só tem um risquinho de 4. Então, já era.
cada vez mais líder do Brasileirão 2016. Tem uma falta perigosa a seu favor. Lembrando que o Grêmio ainda não tomou gol nesse Campeonato Brasileiro e já vai ser o quarto jogo sem sofrer. Vamos ver. Marcelo Grunha passou e o Sandro Meirahit ergueu o braço e acabou o jogo. E a vitória, A vitória foi... E a liderança, né? Só tem uma coisa pra dizer. Chora, Baldassi! Tu assiste os vídeos e vai ver o cara te xingando. O carinho da torcida do Grêmio pelo Baldassi é imenso. A bateria da câmera, ainda bem que aguentou firme, e também essa segunda câmera que eu estou utilizando agora nos jogos para fazer umas imagens mais fechadas, com zoom para você, para ficar bem massa, ajudou bastante, e a GoPro segurou aqui e estou conseguindo voltar ali para o carro e partir para casa. E claro, filmando tudo para vocês, inclusive esse dog, que está aqui no estacionamento da arena. Para ficar mais bonitinho, entramos aqui no gramado da arena para nos despedir
de vocês daqui de dentro. Uma vitória de 2-0 para cima do Curitiba aqui no gramado da Arena. O Grêmio atingiu 10 pontos na tabela de classificação do brasileiro, com nenhum gol sofrido e 6 marcados. É o líder da competição. Tava sendo líder isolado até o Inter fazer 1-0 no Santos, lá na Vila Belmiro, e também atingiu os 10 pontos, só que fica em segundo pelos critérios de desempate. A dupla Grenal, ó, apagaram as luzes. A dupla Grenal mandando nesse campeonato brasileiro. Que siga assim até o final. Imagina que espetacular lá no final do ano. Grêmio e Inter brigando pelo título até a última rodada. Ah, seria foda até aqui pro canal, imagina. E pra confirmar essa boa fase e essa liderança do Campeonato Brasileiro, vice-liderança nos critérios de desempate, o Inter vai receber o Atlético Paranaense, mais um paranaense. Hoje foi o Curitiba contra o Grêmio. Na próxima quarta-feira, o Atlético Paranaense vem ao Beira-Rio para enfrentar o Inter. E adivinha? Com vlog sempre aqui do Catimbeiro. Vamos estar presente em todos os jogos da dupla Grenal em Porto Alegre, nesse Brasileirão, além de algumas viagens que já estão marcadas para Floripa, Inter e Figueirense, e para Curitiba, para o Grêmio contra o Atlético Paranaense na Arena da Baixada. Para tu não perder nenhum desses vídeos, não perder nada que acontece aqui no Catimbeiro, se inscreve no canal se tu ainda não for inscrito. Se tu já for inscrito, mostra para um amigo para ele se inscrever também, para todo mundo conhecer a Catimba. Se tu gostou do vídeo, deixa aquele joinha aqui embaixo e também se inscreve nas nossas outras mídias sociais, que vão estar aqui embaixo na descrição. Tchau, até o próximo jogo.